Agora vamos falar de eleições, tá? O ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva fez campanha aqui em Belo Horizonte na manhã de domingo. Apoiadores do candidato do PT lotaram a Praça da Liberdade. Tela cheia, vamos lá. O comboio do candidato à presidência pelo PT, Luiz Inácio Lula da Silva, saiu do hangar do aeroporto da Pampulha por volta das 10 horas da manhã. Em carros blindados, a escolta levou o ex-presidente para um cinema na região centro-sul de Belo Horizonte, onde, ao lado do ex-prefeito da capital, Alexandre Calil, do atual prefeito, Fuad Noman, e do senador Alexandre Silveira, Lula deu uma coletiva à imprensa. Retornar a Belo Horizonte, para mim, é sempre um motivo de muita alegria. É uma pena que eu tenha que voltar para São Paulo, sem tirar proveito da boa culinária mineira. A poucos metros dali, na Praça da Liberdade, apoiadores do PT se reuniram desde cedo. Com faixas e bandeiras, eles acompanharam o trajeto do ex-presidente. Lula percorreu cerca de 800 metros em carro aberto até a Praça Tiradentes. Aqui, por aproximadamente 30 minutos, o candidato do PT discursou para apoiadores. Este foi o terceiro ato de campanha de Lula no segundo turno. Ele deve voltar a Minas outras duas vezes até o dia 30 de outubro. O presidente Jair Bolsonaro participou da gravação de um podcast do canal.